Olá pessoal, mais um vídeo de Grey Mecânico. Eu estou aqui substituindo esse retentor aqui, ó, que já foi trocado, né? Retentor do haste do trambulador do Corsa GM Corsa VHC. Vou dar uma dica aí para o iniciante aí, né? Se ele não souber desmontar, vou dar a dica como que se faz, tá? Para remover essa tampa aqui do trambulador, né, que faz a seleção de marcha, eu vou fazer isso aqui, ó, dessa forma aqui, ó. Viro para cá e aperto esse pino aqui, ó. O pino encaixou. O que que acontece? Ele faz um alinhamento. Vou tirar aqui. Como eu já tinha tirado? Esse pino, ele gabarita a seleção de marcha, tá? Deixando um alinhamento igual um sincronismo de uma correia. Como a ferramenta precisa ter uma ferramenta para dar o sincronismo da correia dentada, né? Nesse caso aqui ele faz a mesma coisa, ó. Eu vou tirar o pino aqui, você vai ver que essa peça vai mexer, ó. Mexeu, tá vendo? Aí eu vou voltar a fazer o mesmo procedimento aqui, ó. Aqui. Vocês veem, ó. E vou apertar o pino. Você nota que ele vai entrar nesse furo aqui, ó. Opa, aí. Aí, o pino, ele entrou gabaritando. Por que gabarita? Por causa desse, tá vendo aqui, ó? Tá, a marcha tá em porto morto. Sistema aqui de engrenagem, sistema de trambulador, tá em porto morto, tá vendo? Quer dizer o quê? Na hora que eu for, e aqui tem a, não sei se dá pra ver, aqui tem a haste da marcha ré. O que acontece? O sincronismo, segura aqui para mim, sincronismo de seleção de marcha, tem dois suportes aqui, tá vendo? Se você fazer assim, que é a posição dele, é as marchas. E esse daqui é o da ré. Esse aqui é o da ré, tá vendo? Por isso que tem que fazer esse tipo de, esse gabarito aqui. Tem alguns carros que tem um pino de plástico, você tira ele e aí você coloca uma ferramenta para travar, igual esse aqui, tá vendo? Isso aí que é essa dica que o direito está te dando aí ao iniciante, a arrancar o trambulador do Corsa, GM Corsa, tá bom? Fica a dica do Grey Mecânico. Nessa forma aqui, ele entra, ó, tranquilo, ó. Vamos pegar isso aqui. Dessa forma aí ele entra no gabarito tranquilamente, tá bom? Mais um vídeo de Grey Mecânico, um abraço.